Você sabia que sua mandíbula fala sobre sua saúde? Mais do que abrir e fechar a boca, ela reflete como você vive, sente e reage ao mundo. Dores, estalos, travamentos ou até aquela tensão ao acordar podem ser sinais de sobrecarga física e emocional. A mandíbula é um verdadeiro termômetro do corpo e do que a mente sente, mas nem sempre fala. Cuidar da sua saúde começa por ouvir o que o seu corpo tenta te dizer. Se identificar algum desses sinais, procure um especialista em DTM Doff.